Ao vivo, começamos mais uma transmissão. Tabelando contigo, ligado na EA Sports. Esperamos um grande jogo. Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. É Atlético Paranaense contra o Santos. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer. Aí a escalação do Atlético Paranaense para você. Olha, Caio, é um 4-5-1. Conta pra gente. Ele tá querendo proteger a zaga e congestionar esse meio de campo, Villani, dificultando bastante a transição ofensiva do adversário. Mas e para ganhar o jogo e para atacar, é importante que a galera se apresente lá na frente. E o Peixe, o Santos, está pronto para o jogo. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Amigos, o Santos é uma fábrica de craques. Prestem atenção. Robinho, Diego, Neymar, mais recentemente o Rodrigo. É impressionante, cara. Isso sem falar do passado lá distante. É, de Pelé e companhia. O Santos sempre revelou grandes jogadores. Porque cuida bem da base e não tem medo de lançar os meninos no time de cima. Tocou mal, direto na marcação. De passe em passe, eles vão envolvendo o adversário, esperando a hora certa de atacar. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Enfiou, bola rápida. Defendeu, sensacional, parece inalcançável, o goleiro vai buscar. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Eles recuperam a bola no ataque. Prende a bola, procura a jogada. Vem o cruzamento, dominou, tá livre. Corta o passe, bem a defesa, precisa no lance. Ele desce pro ataque na moral. Gol! Pra abrir o placar do jogo. Ufa, já temos um gol. Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou só atido.
Eu confirmo, placar 1 a 0. Que jogada do Furacão, Vilani! Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E aí ele ficou de cara pro gol. Não tinha como errar. Recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Avança, conduz, numa boa. Perdeu, matou o ataque. Chega bem para roubar. O Atlético Paranaense vai mantendo a bola, tem mais a posse. E se continuar assim, Vilani, eles vão ampliar essa vantagem. É uma posse no ataque, sempre criando chances de gol. Boa bola, pode vir perigo. Intercepta na área o passe. Vão encaixando contra-ataque. Toca de volta. Boa progressão no ataque. Pode cruzar, tem espaço. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Linda enfiada de bola. Linda ponte do goleiro. Que defesa! Sobe a placa. Vamos ter mais um minuto de jogo. Intervalo de jogo, por enquanto no placar 2 a 0. Tem toda a segunda etapa por vir. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Domina, toca, não tá mais comigo, bola de pé em pé. Dá o bote, limpo, legal. Cortou, pressão no ataque. Desarme preciso na área. Domina, toca, não tá mais comigo. Toque de bola envolvente. É no campo do adversário. Atenção, pode sair o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Para diminuir, atenção! Gol! De quem tá vivo! Falta um! Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E dali, na cara do gol, não tinha como perder.
2-1 no placar e a bola volta a rolar. Desarma, sola a bola. Pode cruzar na área. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. E os treinadores vão mexer ao mesmo tempo. Que chance para empatar! Faz a ponte e defende o goleiro. Bateu, bola viaja para a área. Eles ficam com a bola. Avança com opção por ali. Olha isso, que beleza, os caras não erram. Bola de pé em pé. É de encher os olhos. Uma precisão no toque de bola realmente sensacional. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Errou o passe, deu de presente. Chance para o cruzamento. Perigo, carrinho na área, ele correu risco. Dá para ouvir que a torcida não gostou da decisão da arbitragem, Vilani. Estão revoltados. Tic-tac, tá acabando, o olho do relógio é para tentar o empate. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Avança com a bola dominada. Foi falta, o árbitro deu a vantagem. Vamos pro lance. Marcação esperta, corta o passe. Tá aí, o apito final, fim de papo. E 3 pontos em casa para comemorar. Em campeonatos por pontos corridos, é sempre importante você continuar vencendo. E foi o que o time conseguiu hoje. O placar apertado mostra a dificuldade do jogo. Caioba, gostei do que ele fez hoje. Gastou a bola, e você? Na minha opinião, foi um bom jogo para ele, Vilani. Meteu o gol e ajudou o time a ganhar. Foi importante em campo.